Foi realizado nesta sexta-feira, 3 de novembro, a segunda rodada da Copa Arrozão de Futsal 2017. Confira os resultados. Pela categoria veterano, a equipe do MBL goleou a equipe Sertão Santana por 8-4. Na categoria feminino, o resultado dos confrontos foram: a equipe do Juvenil venceu a equipe do CFC por 5-2 e a equipe Fênix perdeu de goleada para a equipe Independente Sentinela por 5-0. Na categoria Força Livre, houve dois empates. As equipes Maciel e Sentinela empataram em 2-2, e a equipe Sérgio Ventos e DJM também empataram em 2-2. A terceira rodada ocorre neste domingo, 5 de novembro, a partir das 18 horas, no Ginásio de Esportes da ABB.